Sabe o que é essa tempestade na sua vida? É Deus falando com você. É Deus te desestabilizando, te tirando da zona de conforto, te colocando em uma zona de confronto, porque o confronto vai te levar a novos níveis. E sabe o que tem depois da tempestade? Recebe essa palavra. Tem um novo tempo, tem bonança, tem um novo dia, tem uma nova estação, porque a tempestade ela não dura para sempre, é uma passagem. Ter Jesus no barco não significa ausência de tempestade, mas a certeza que o barco jamais vai afundar.